se enforcar em seu próprio orgulho. É tarde pra se arrepender. Muito tarde pra entender. Algo como discordar sobre tudo que te faz. Vai daqui mesmo. Somos dois.
Bora, Sassá. Tá bom, é a Val e a Bruna. Tá bom, tá certo. Tá bonitinho. É isso aí. Eu não adoro.